Se é possível os estados estabelecerem alíquotas de ICMS diferenciadas para energia elétrica e serviços de telecomunicações. Começando aqui mais uma live de atualidades, o nosso encontro toda segunda-feira às 5 horas da tarde. Pessoal, deixa eu ver quem que já tá aqui no YouTube, a Marileia, o Guilherme, tudo bem? Vamos dando um oi aí, gente. Quem que tá aí no feriadão, parou para assistir live, para aprender um pouquinho mais sobre as oportunidades que temos como tributaristas para podermos aí levar ainda reduzir ainda mais a carga dos nossos clientes, né? A carga tributária dos nossos clientes. E hoje vamos falar aí de algumas oportunidades no âmbito do ICMS sobre faturas de energia elétrica, fatura de telecom, que, gente, é uma oportunidade que podemos ofertar para todo tipo de cliente, né? Não precisa, independente do regime, do tamanho, qualquer tipo de cliente pode se beneficiar dessas oportunidades. E por que eu estou trazendo esse tema aí? Trouxemos esse tema como atualidades. Para quem sabe, me acompanha aqui toda segunda, eu trago sempre algum tema que repercutiu de atualidades na nossa semana anterior. E o fato é que o STF, na sexta-feira, retomou o julgamento do tema 745. O que que diz o tema 745, né? Ele tem como base, né, o leading case de um recurso extraordinário número 714139 ou 714139, para ficar mais fácil, em que se discute se é possível aos estados, e aqui é um caso que se originou aqui do estado de Santa Catarina, se é possível aos estados estabelecerem alíquotas de ICMS diferenciadas para energia elétrica e serviços de telecomunicações. E normalmente essas alíquotas são mais elevadas do que as alíquotas padrão, as alíquotas internas de ICMS. Por exemplo, aqui no estado de Santa Catarina, a alíquota que incide sobre energia e telecom, tá? Principalmente telecom, que é uma alíquota fixa de 25%. E energia elétrica tem uma tabela escalonada aí que vai de 12% a 25%, enquanto a alíquota interna de ICMS aqui do estado de Santa Catarina é de 17%, tá? Então é por isso que estamos trazendo esse tema hoje na nossa live de atualidades. Então vamos lá, todas as empresas, vamos pensar assim, né, gente? Todas as empresas, e hoje cada vez mais, energia elétrica não preciso nem dizer, né? Todas as empresas, para que possam funcionar, precisam despender com energia elétrica. Aliás, todos precisamos, né? Hoje ninguém mais vive sem energia elétrica. E também precisam, né, em conjunto com a energia elétrica, vem os serviços de telecomunicações, né? Então também precisam de telefone, de internet. E é isso, e é por isso que eu digo que essa é uma oportunidade que vale para qualquer tipo de empresa, tá? Independente do segmento, independente do tamanho, do porte. Por quê? Porque temos duas oportunidades aí, e eu sempre falo para vocês, quem me acompanha há mais tempo, sempre que a gente leva para os nossos potenciais clientes, ou para os nossos clientes, né? Também pode ser os nossos clientes, que de repente a gente não tem introduzido esse tema ainda, mas levamos oportunidades de reduzir a carga tributária dele ainda, né? De recuperar aí alguns anos em que ele tenha eventualmente recolhido tributos a maior, sempre são excelentes oportunidades, certo? Mas o que que acontece? Aqui a gente está falando de oportunidades em que ainda, porque ainda estão pendentes de julgamento nos tribunais superiores, então ainda precisamos ajuizar ações para que possamos levar efetivamente esse resultado para os clientes, tá bom? Então, quais são as duas oportunidades? Eu coloquei os stories ontem no meu Instagram, no meu perfil Tributarista do Futuro, questionando vocês se vocês têm essa rotina, né? E é uma rotina que a gente leva nas nossas prospecções ativas. Então, a gente sabe, tem sempre o nosso serviço abre-alas das recuperações administrativas, né? O compliance, que eu sempre falo para vocês, que visa identificar ou oportunidades em que a empresa tem recolhido tributo a maior para a gente recuperar, ou em que as empresas têm algum passivo, eventualmente precisa ajustar a casa e a gente vai ajudá-las a gerir esse passivo, né, por meio desse trabalho de compliance. Mas sempre que a gente passa essa primeira prospecção e normalmente
que a gente fecha ou eventualmente que o cliente não tenha, né, não se enquadre em nenhuma oportunidade de recuperação de tributos ou não tenha dívidas, eu sempre oriento vocês a também apresentarem as oportunidades de temas que estão ainda sub júdice, mas que vocês podem ajuizar uma ação, são as chamadas teses, né, as teses tributárias, e aí o cliente fica com uma oportunidade, com risco muito baixo, quase que zero, de caso os tribunais, e meio a gente sempre, né, tem que esperar o processo tramitar até o trânsito em julgado, e normalmente quando se trata de tese, até que os tribunais superiores definam o tema, mas ele fica com uma poupança lá. Né, ele fica com uma poupança que vai render muito mais do que a poupança caso ele venha ganhar, e caso ele perca, ele não perdeu quase nada, principalmente aí, basicamente só perde as custas, né, normalmente são casos que a gente leva aí via ação de mandado de segurança, que a gente não traz nenhum risco para o cliente, tá? Então, sempre a gente traz, apresenta oportunidade de teses judiciais. E quando a gente fala de dispêndios com energia elétrica ou com telecom, serviços de telecomunicações, nós temos duas oportunidades, então sempre coloco para os clientes essas duas oportunidades de redução. No final das contas, vai ser uma redução da fatura de energia elétrica e da fatura de telecom. Quais são essas duas oportunidades, tá? E são duas ações distintas, ok, gente? São duas ações distintas e eu vou comentar um pouquinho como que tá o trâmite de cada uma dessas duas. Então, a primeira é a chamada tese do TUST e da TUSD, né? Muitos de vocês já conhecem, já ouviram falar, mas do que se trata essa tese? Então, a gente sabe que o ICMS é um imposto estadual em que ele incide sobre a circulação de mercadorias, né? Existe um conceito aí sobre o que se entende como mercadoria, ou de serviços de transporte interestadual, intermunicipal, ou de comunicações, ou de serviços de comunicações, tá? Isso tá lá, é a nossa matriz constitucional da incidência do ICMS, certo? Acontece que, quando o ICMS ele é cobrado sobre a energia elétrica, tá? E aí já tem um entendimento de que a energia em si é uma mercadoria, então quando a gente faz circular essa mercadoria chamada energia elétrica, em cima dessa cobrança da energia elétrica, também incide ICMS sobre dois outros serviços, tá? Então, e esses serviços, eles são cobrados via tarifa, que é a tarifa de transmissão e a tarifa de distribuição. Então, a energia elétrica, para que ela chegue nas nossas casas, ela precisa ser transmitida e distribuída entre os diversos consumidores dessa mercadoria chamada energia elétrica. Contudo, tanto a transmissão quanto a distribuição são serviços que não estão dentro lá da regra de incidência do ICMS, certo? Então, a transmissão e distribuição não são mercadorias, são serviços em que as concessionárias de energia, elas precisam, para que a energia chegue nos seus consumidores, elas precisam distribuir, precisam transmitir e distribuir. Contudo, o ICMS, ele acaba incidindo também sobre essas duas, são chamadas duas tarifas. Então, as concessionárias cobram essas tarifas, tá? Elas cobram esses serviços por meio de tarifas. E na base dessas duas tarifas, né, dessa cobrança desses dois serviços, está incidindo o ICMS. E aí, as faturas de energia elétrica, elas variam de estado para estado. Tá, tem alguns estados, como é o caso aqui de Santa Catarina, em que você pega a fatura de energia elétrica e você vê lá destacado na fatura de energia elétrica o que é TUSD, né, que é a tarifa de distribuição, e o que é TUST, que é a tarifa de transmissão. Está lá destacadinho. E sobre esse valor, a gente sabe que está sendo cobrado ICMS. Então, qual que é a discussão em torno dessa primeira tese, que é a tese do TUST e a tese da TUSD? Tal, do TUST e da TUSD. É justamente questionar isso. Olha, nem a transmissão, nem a distribuição estão dentro lá da regra de incidência, a regra constitucional de incidência do ICMS. Então, se não estão, não poderia haver essa cobrança.
E essa discussão iniciou-se aí em 2007, se eu não me engano. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Ah, eu não tenho a data em que iniciou-se essa discussão, tá? Ela iniciou, chegou no STF, tá? Chegou lá no STF, só que o STF entendeu que esse não era um tema que ele deveria julgar, tá? Ele entendeu que não era um tema que ele deveria julgar. O fato é que ele falou: olha, isso daqui não tem. Ele entendeu, né? Ao contrário seja até a minha opinião, ele entendeu que não tem natureza constitucional. Falou: não, tudo bem, você está discutindo ali se deve incidir o ICMS sobre essas tarifas, mas quem definiu que o ICMS está incidindo sobre essas duas tarifas não foi a Constituição, foi a lei. Então, eu entendo que esse tema não é um tema que o STF, como guardião da Constituição, deva julgar. E em 2017, ele rejeitou esse caso como um caso que ele deveria julgar em repercussão geral. E aí, o que que aconteceu? A competência para dar o veredito final em relação a se o ICMS deve incidir ou não, né, deve incidir ou não, sobre essas duas tarifas, tá? Se ele deve estar ali ou não, ficou a encargo do STJ. Tá? E nesse mesmo ano de 2017, em que o STF entendeu que ele não ia julgar em repercussão geral, o STJ colocou o caso para julgamento em sede de recurso repetitivo, tá? E temos hoje cinco recursos especiais, tá? Cinco recursos especiais são considerados como casos paradigmáticos, né, os leading cases lá no âmbito do STJ para julgamento. Em 2020, o STJ se posicionou que ele iria julgar esse tema, tá? Lá no início de 2020, ele falou: olha, vou julgar esse tema durante o ano de 2020. E há um fator importante, tá? Lá em 2017, quando o STJ falou que ia julgar esse caso em sede de recurso repetitivo, qual que é a importância de se julgar em sede de recurso repetitivo? É que uma vez que o STJ julgue, aquele caso acaba servindo de padrão, aquele julgamento tem que ser aplicado para todos os outros processos que versem sobre essa mesma temática, tá? Que digam respeito a essa mesma temática. Então, lá em 2017, quando o STJ falou que ele tinha colocado esses casos em sede de recurso repetitivo, todos os outros casos que estavam discutindo e os casos que foram distribuídos, foram protocolados depois dessa data, muitos deles ficaram com julgamento suspenso. Então, muitos contribuintes continuaram ajuizando até hoje, né? A gente ajuiza para os nossos clientes esse tema. Só que na maioria dos estados, uma vez que você distribui essa ação, você protocola essa ação, ela já fica suspensa por conta dessa pendência, né, desse julgamento do STJ, tá? Alguns poucos casos têm liberado, né, para tramitar normalmente, mas a grande maioria dos processos estão suspensos, até porque isso veio de uma determinação do próprio STJ, tá? Então, na maioria dos estados, você ajuiza a ação, ela fica suspensa, ok? E o fato é que em 2020 o STJ não julgou, tá? Ele não julgou, ele selecionou mais dois casos, então eram três casos que inicialmente tinham sido selecionados para ser os leading cases. Lá no comecinho de 2020, o STJ selecionou mais dois casos, tá, para servirem de leading case, totalizando hoje cinco casos. Mas ele não julgou, por quê? Porque veio pandemia. Aí mudou muito a ordem de prioridade de julgamentos. Entrou 2021, novamente o STJ se posicionou de que ia julgar ainda em 2021. Contudo, até o presente momento, o processo não teve nenhum desses cinco processos que estão nesse âmbito de julgamento lá no STJ continuaram, né? Tramitando para julgamento, nenhum foi incluído, né? Então, esse é o tema, se vocês quiserem anotar esse tema no STJ, é o tema 986, tá? Então, quem vai dar a cartada final é o STJ, mas está parado, tá? Tá parado, não temos aí previsão de julgamento desse tema. Aí vocês podem me perguntar: mas Letícia, vale a pena ajuizar, ainda assim ajuizar?
Eu diria que vale a pena, tá? Eu diria que vale a pena. Nós temos ajuizado, nós temos impetrado mandado de segurança com uma peculiaridade, tá, gente? Olha só. Tem muitos clientes nossos que não são contribuintes de ICMS e vão pensar: esse é o nosso pedido, é para que haja a não incidência, e como que a gente vai fazer para restituir esse tributo, né? Então, principalmente para os nossos clientes que são prestadores de serviço, que nem contribuintes do ICMS são. Então, como que faz para restituir? Porque normalmente a gente entra com mandado de segurança e faz o pedido de compensação, certo? Determina ali que seja declarado direito à compensação na esfera administrativa. Só que se o nosso cliente não é um contribuinte do ICMS, ele não vai ter como compensar esse tributo aí. Muitas vezes ele não tem, né, não tem nenhum outro tributo ali estadual, porque o principal é o ICMS, não vai ter IPTU, desculpa, não vai ter IPVA para compensar, muitas vezes não tem frota própria, né, para poder compensar, e aí os outros tributos ali, né, principalmente TCMD com hipóteses de incidência muito específicas, não compensa. Então, o que a gente tem feito para os nossos clientes que não são contribuintes de ICMS, que não tem como pedir a compensação desse tributo? Nós estamos pedindo, via mandado de segurança, que seja declarado o direito à restituição, tá, dos valores recolhidos indevidamente nos últimos 5 anos, a partir do ajuizamento da ação, tá? Então, esse é o pedido que a gente tem feito para possibilitar aos nossos clientes que eles tenham essa restituição dos últimos 5 anos. E para frente, né, dali para frente, vamos pensar que a STJ realmente finalize o julgamento a favor dos contribuintes, dali para frente que haja uma redução na tarifa de energia, na conta de energia, né? Então vai ter uma redução porque o ICMS não vai estar mais incidindo ali sobre essas duas tarifas, o TUST e TUGE, né? A TUST e a TUGE, porque são tarifas, né? São duas tarifas. Então a TUST e a TUGE, ok? Então esse é o primeiro tema. A minha opinião é que vale a pena ainda porque a gente não, ainda é um cenário indefinido. Qual que é a chance de êxito? Não temos, né? Não temos ainda. Eu colocaria 50-50, tá? Sabendo, né, gente? Sabendo que todos os casos que dão uma repercussão econômica ruim para os cofres públicos estão tendenciando a ter um resultado negativo. Mas isso quer dizer que a gente vai desistir? Não, não quer dizer, porque como eu falei aqui, o risco para o cliente é muito pequeno. Né? Isso é aquela questão, né? Vamos pensar que isso como sendo um investimento e colocar na visão do investidor. Se eu perco o caso, eu perco muito pouco, certo? Na visão do investidor. Vamos pensar assim que o nosso cliente é investidor, ele está olhando as teses tributárias como um investimento que a empresa dele está fazendo. Então ele vai colocar na ponta do lápis: olha, se eu perco, o que que acontece? Se eu perco, eu vou perder as custas. Tá? Muitas vezes, máximo vou perder os honorários iniciais. Às vezes, hoje em dia a gente não está nem cobrando mais honorário inicial, muito difícil, porque essa é uma tese que a gente já tem pronta e a gente coloca assim num conjunto com vários outros serviços tributários que a gente tem prestado para o cliente. Então, nós, tá? Isso é uma questão muito particular de cada um. Como eu não trabalho só com essa tese, eu tenho aí uma lista de teses, eu sigo a metodologia que eu ensino para vocês, que é iniciar com a questão do compliance, depois, né, na sequência, colocar as teses. Para mim, compensa, né? Então, o cliente já está me remunerando da questão do compliance. Então, eu coloco as teses aí sem cobrar valores iniciais, as teses que já estão dentro do meu portfólio. Se é uma tese que eu tenha que desenvolver, que eu não tenha minuta, não tenha que pegar alguém da minha equipe para construir algo desde o início, aí eu cobro honorários iniciais, tá? Então, é assim que eu tenho trabalhado hoje no escritório. Mas vamos pensar na visão do cliente. No máximo, ele vai perder os honorários iniciais e as custas. Só que se ele ganhar, ele vai ganhar muita coisa,
E aí é importante a gente fazer os cálculos também para ver se é uma tese que compensa, até do ponto de vista econômico dos nossos honorários e também do retorno para o cliente. Então, quanto maior a fatura de energia elétrica, e aqui quando a gente está falando de TUST e TUJ, a gente está falando especificamente de energia elétrica, eu já vou falar da outra tese que abarca também serviço de telecom, mas aqui na TUST e na TUJ, eu estou falando só de energia elétrica, certo? Então, quanto maior a fatura de energia elétrica, aí vale, de repente, para condomínios, né? Se a gente sai ali da esfera de empresas, vale a pena para condomínio, se a fatura de energia elétrica comum do condomínio for uma fatura alta. O que, que é uma fatura alta, tá? O que, que eu considero uma fatura alta que vale a pena a gente ajuizar essa tese? Acima de R$3.000 de fatura. Porque daí já dá um retorno legal, tá? A tese já dá um retorno legal. Então, eu mais ou menos pego esse parâmetro aí, mas acima de R$3.000 de fatura de energia elétrica já compensa, tá bom? E vamos pensar que energia elétrica tá tão cara que não precisa ser uma empresa muito grande, né? Um condomínio muito grande para ter uma fatura de R$3.000. Mas aí já acaba compensando a partir desse valor de fatura, tá bom? E aí, se ele ganhar, então, ele vai ganhar. Vamos pensar aí. Se ele perder, ele vai perder o quê? 3, 4 mil, 5 mil no máximo. Mas se ele ganhar, ele vai ganhar 30, vai ganhar 40, vai ganhar 50 mil, né? Então, pensando, é como se fosse investidor. Investidor que investe em ações, por exemplo. Né? Se ele perde o que ele investiu. Agora, se ele ganha, ele tem o potencial de ganhar 10 vezes, 100 vezes, de repente, 1000 vezes. Por que tem tanta gente investindo em criptoativos, em criptomoedas? Se perde, perde o valor que investiu. Agora, se ganha, pode ganhar 1000% em cima. Então, é bem essa visão do investidor, tá? Então, aqui é a mesma coisa quando a gente vai fazer, vai falar. Nosso risco é não ganhar nada. Então, assim, que vamos pensar nessa relação, a gente tem um risco maior, como tributaristas, porque a gente pode não vir a ganhar nada se o judiciário, porque a gente pode não vir a ganhar nada se o judiciário pensar não deferir a tese, né? Não dar um julgamento positivo. Daí vocês me perguntam, por que, que eu, como tributarista, vou colocar? Porque se você é um tributarista estratégico, como eu ensino vocês a serem, você vai colocar dentro de um portfólio maior, tá? Que isso vai ser algo a mais, e não que a tua vida vai depender das teses, né? Você não pode colocar o teu negócio em cima de um único ativo, tá? Que são teses, por exemplo. Não, a gente entra com a questão do compliance, com as oportunidades, teses, e depois vamos explorando outras oportunidades, uma consultoria, um planejamento, uma governança, tá? Então, a tese, ela entra, é algo meio que vai, é um acessório ao resto dos serviços que a gente presta, por isso que faz sentido, tá bom? Não faz sentido você abrir um escritório só para fazer tese do TUST e do TUJ, da TUST e da TUJ, né? Daí não, é um risco muito grande. Ok? Mesma coisa que eu não vou investir todo o meu patrimônio em ações, nem todo o meu patrimônio em Bitcoin, né? Loucura. Então, isso é a mesma coisa para vocês, só para a gente fazer um paralelo, ok, gente? Entendido em relação a TUST e a TUJ? Ó, o Francisco tá falando que tem lá no Rio um condomínio, como eu comentei com vocês, condomínio, que tem a receber mais de 2 milhões. Sim, condomínio, isso que eu falei, o que vocês têm que mensurar? Fatura de energia elétrica. Certo? Fatura de energia elétrica. Não apostem todas as fichas, se vocês ganharem, ótimo, mas se perder, pode ser que vocês não ganhem nada, né? Mas a gente tá ali muito em cima do muro ainda, ok? A Simone tá perguntando se o tema é aplicado ao MEI. Simone, olha só, o MEI, se ele tiver fatura de energia elétrica no nome do MEI, o que não é comum, tá? E se for uma fatura de energia elétrica que compense, não for uma fatura muito baixa, sim, é aplicado ao MEI. Mas vamos pensar, tá? Vamos pensar em, assim, em custo-benefício. Possivelmente, o MEI, né? O MEI, ele fatura no máximo, né? Ele pode ter um faturamento no máximo aí, R$81.000 no ano. Então, não é comum o MEI ter uma fatura de energia elétrica alta que compense fazer essa ação. Tá? Aí, o que você tem que fazer? Você tem que fazer o cálculo, né? Então, você vai excluir o ICMS, vai pegar quanto que tem lá na fatura relacionada a TUST e a TUSD, ver, tirar o ICMS de dentro desse valor, tá? Então, você vai recalcular ali a fatura, tirando, né, a incidência do ICMS sobre essas duas tarifas, ok?
E aí, por isso que eu falo, como é uma tarifa que ela é proporcional ali à fatura de energia elétrica, aí você tem que, porque ela é proporcional ao consumo de energia, certo? Os estados cobram uma tarifa proporcional. Então, você tem que fazer o cálculo para ver se compensa entrar com a ação, né? Tem que ver. O MEI, sim, mas eu não vejo, né? Pelo menos aí vamos pensar, 99% dos casos que vá compensar economicamente, tá bom? Claro que tudo tem a sua exceção, então não vou falar que não, mas assim, olhe a fatura, tá? Ah, Letícia, mas se a fatura de energia elétrica estiver no nome da pessoa física, o que acontece muito, né? Então, por exemplo, padaria, muito comum. Padaria, comércio pequeno, né? Loja e tal. A fatura não tá no nome da empresa, tá no nome da pessoa física. Você pode ajuizar em nome da pessoa física? Pode também ajuizar em nome da pessoa física, tá? Não tem problema nenhum. Ok? Vocês também têm que ver, o Francisco está colocando aqui, ó, a questão da competência para ajuizamento da ação. É importante ver, dependendo do valor, aí você tem que ver como que é a legislação do Estado, a legislação processual, para ver se não é competência do juizado, tá? Do juizado especial fazendário, né? Daí também é de acordo com a legislação do Estado, porque essa é uma ação estadual, tá, gente? Competência da justiça comum. Então, vocês prestem atenção nisso também. Então, dependendo do valor da ação, vocês também têm que olhar aí qual que vai ser o juízo competente, tá? Ok? Bem colocado aqui, Francisco. A outra tese é chamada tese da seletividade, tá? Por que que é seletividade? A gente batizou, né? Então, a gente batiza as teses tributárias. Então, tem a tese da TUSH e da TUSD, a outra é a tese da seletividade. Então, esse é um outro fundamento, tá? É totalmente diferente. Qual que é o fundamento dessa segunda tese? Os estados, quando eles vão cobrar ICMS sobre energia elétrica, né? Lembre-se, energia elétrica é uma mercadoria. E serviços de telecomunicações, que entra na aba comunicações, né? Na regra de incidência relacionada a serviços de comunicações, entram os de telecomunicações também, tá? Então, quando vai cobrar, por motivo X de arrecadação, as alíquotas para energia elétrica e telecom são muito superiores às alíquotas de ICMS que incidem aí sobre qualquer outra circulação de mercadoria dentro do estado. Então, vamos pensar assim: qual que é o padrão de alíquota dos estados relacionado ao ICMS interno? Tá? O ICMS que de circulação interna dentro do estado. 17, 18, no máximo 19%. Acho que o Rio de Janeiro, Francisco, pode me confirmar aí. A alíquota no Rio de Janeiro é de 19%. Aqui em Santa Catarina é 17%. Paraná, São Paulo, 18%. Tá? Acho que o Rio Grande do Sul também é 18%. Mas isso varia de acordo com o estado, mas vamos pensar. Não sai muito desse de 17, 18 ou 19%. O padrão do ICMS dentro do estado, ok? O que que acontece? Quando os estados vão cobrar sobre circulação de energia elétrica e sobre o serviço de telecom, eles cobram alíquotas de 25%, 30%, o caso do Rio de Janeiro, se eu não me engano, Francisco, que está aqui acompanhando a live, pode confirmar também que Francisco é do Rio. 30%. Alguns estados cobram, além da tarifa, da alíquota já majorada, ainda aquele adicional, né, que previsto na Constituição, que vai para a formação de um fundo de pobreza do estado, tá? Rio de Janeiro tem, que é 2%. Alguns estados têm, São Paulo também tem 2%, que vai para esse fundo, tá? Porque tem uma regra lá na Constituição autorizando os estados a cobrarem um percentual excedente do ICMS em até 2%. Então, assim, sobre a fatura de energia elétrica e de serviço de telecomunicações, lá no Rio, por exemplo, a alíquota total de ICMS vai ser de 32%. Então, uma alíquota muito alta, certo? Então, um terço, né? Um terço daquela fatura de energia elétrica e telecom serve só para pagar o ICMS. Então, um valor muito elevado, ok? Então, pensando nisso, desenvolveu-se essa tese, falando, poxa, a Constituição, quando ela foi falar lá do ICMS, ela falou que sempre que possível, o ICMS deveria atender aos princípios da razoabilidade e
da essencialidade e... Opa, agora me fugiu. São dois conceitos, a essencialidade e... Gente, agora me fugiu o que a Constituição fala, mas se alguém puder consultar aí lá no artigo 155, em alguns dos parágrafos vai estar lá. Mas um dos princípios é a essencialidade, outro é muito sinônimo a isso, tá, gente? É que agora me fugiu. Mas sempre que possível, né, sempre que possível, o ICMS deve obedecer ao princípio da essencialidade, ok? E aí, essencialidade de acordo com a mercadoria, tá? Ou o serviço relacionado. Aí, o que aconteceu? Fala, poxa, mas energia elétrica, gente, tem algo que seja mais essencial do que energia elétrica, principalmente hoje, ninguém vive sem energia elétrica. Telecomunicações, quem é que vive sem o serviço de telefonia, sem o serviço de internet? É ninguém, eu não viveria, por exemplo, não teria nem como estar aqui falando com vocês nesse momento, se não fosse energia elétrica e telecom, né? E 99,9% das pessoas e das empresas também não tem como, não tem como. Então, poxa, algo que é tão essencial, por que não obedece o princípio da essencialidade? Seletividade, lembrei, é essencialidade e seletividade, tá? Agora eu lembrei aqui. Eu não sei se alguém respondeu, eu não vi, tá, gente? Mas é porque eu lembrei mesmo. É, ó, Francisco... essencialidade e seletividade, Francisco Coli. Isso aí, 32% lá no Rio. Então, tá, confirmou ali o que eu já tinha de cabeça, né? Mas é bom confirmar. Então, isso aí. Então, poxa, se é algo tão essencial, né? E também tem que ser seletivo pela mercadoria. Dependendo do tipo de mercadoria, dependendo do tipo de serviço, quanto mais essencial... você vai selecionar ali, as alíquotas têm que ser proporcionalmente, tem que ser inversamente proporcional. Então, quanto mais essencial, menor a alíquota. E por que não acontece isso nem com energia, nem com telecom? Que são as alíquotas mais altas que tem normalmente. E aí se desenvolveu essa tese para questionar, falar, olha, quando as alíquotas elas são assim, elas violam o dispositivo da Constituição que fala que o ICMS, sempre que possível, tem que obedecer a seletividade e a essencialidade. Se, é sempre que possível, mas, poxa, e aqui que é absurdamente, né? Vamos pensar, itens assim, mais do que essenciais. Não se aplica? Não se aplica a seletividade? Quando é que se vai se aplicar a seletividade do ICMS? Quando que vai ser possível? Se energia e telecom não é possível, quando é que vai ser possível? E aí se desenvolveu essa tese, tá? E assim como a outra da TUSH e do TUJ, também já tramitou por todas as instâncias aí dentro do Poder Judiciário, e também está atualmente no STF, só que ao contrário da outra ação em que o STF falou que ele não ia, né, não entendeu como tendo repercussão geral, nesse caso aqui o STF já entendeu que sim, esse é um tema realmente constitucional, que está dentro da competência do STF julgar, e aí ele definiu como um tema sujeito à repercussão geral. E esse é o tema 745 de repercussão geral do STF, tá? E esse é um caso, o relator aqui é o Marco Aurélio, nós temos aqui o leading case, como eu comentei lá no iniciozinho da live, é o recurso extraordinário 714.139, tá? E ó, deixa eu ver a descrição aqui para vocês, tá? Recurso extraordinário em que se discute à luz dos artigos 152 e 155, parágrafo 2º, 3 da Constituição Federal, a constitucionalidade do artigo 19.1a da Lei 10.297 do Estado de Santa Catarina, tá? Iniciou aqui em Santa Catarina, que estabeleceu a alíquota diferenciada de 25% para o ICMS incidente sobre o fornecimento de energia elétrica e os serviços de telecomunicações, ao passo que para as operações em geral é aplicada da alíquota de 17%, tá? Então, esse é o leading case aqui de Santa Catarina, e aí por isso que tá falando especificamente da legislação do estado de Santa Catarina. Mas, gente, a grande maioria dos estados, se eu não me engano, com a exceção de São Paulo, tá? Acho que é São Paulo, que já deixou a alíquota igual, tá? Se eu não me engano, é São Paulo. Se eu tiver alguém aí de São Paulo, pode confirmar. Mas São Paulo, a alíquota já é igual, já é 18% para energia elétrica e para telecom, tá? Mas a grande maioria dos estados tem essa
tem essa diferença aí em termos de alíquota de ICMS, sendo que as alíquotas de ICMS incidentes sobre energia elétrica e serviços de telecom são muito superiores às alíquotas normais, né? As alíquotas padrão ali do Estado, ok? Então, o objetivo da tese é equilibrar e equalizar as alíquotas. Então, qual que vai ser o ganho econômico da tese? A diferença da alíquota. Então, por exemplo, lá no Rio, a diferença é bem grande, é de 19 para 30%, são 11% de diferença, né? Então, se a gente for pegar isso, vai dar um reflexo aí ao longo dos 60 meses, dos 5 anos, bem grande. Então, compensa ajuizar essa ação. Tá, na maioria dos estados compensa. Aqui em Santa Catarina é de 17 para 25%, né? Então, são 8% de diferença, né, entre as alíquotas. Eu, até onde eu sei, o Rio é o que tem a maior diferença, que dá esses 11%. Mas mesmo aqui, ó, Santa Catarina vale, se for de 18 para 25, vale também 7% de diferença de alíquota. Então vale a pena ajuizar mesmo assim. E aqui o que que o Supremo já começou? Então ele já começou o julgamento, ele suspendeu, então já temos alguns votos, né, no caso aqui desse caso da tese da seletividade. E alguns ministros já se posicionaram de forma contrária. Alguns ministros se posicionaram de forma favorável e teve aqueles que colocaram meio termo. Alguns falaram assim: ó, como a gente está julgando Santa Catarina, no caso da energia elétrica, ela já tem uma tabela que vai de 12 a 25%. Então, ela já meio que está que respeita essa questão da essencialidade, mas ela respeita principalmente pelo princípio da capacidade contributiva, né? Então, dependendo da fatura da quantidade de consumo, quanto maior o consumo, maior a alíquota, né? Obedecendo aí o que seria a capacidade contributiva, né? Se eu tenho capacidade para gerar tudo isso de energia, porque eu tenho capacidade para pagar tudo isso de energia, então posso pagar o ICMS mais alto. E aí vem também um pouco da questão, né, aqui em Santa Catarina, na questão mais ambiental, né, de economia, de energia elétrica. Então, quanto menor o consumo, mais você tem um favor ali do ponto de vista tributário também. Então, alguns ministros também já se posicionaram nesse sentido: ó, para a energia elétrica, eu acho que não tem violação à Constituição, não. Mas para telecom, sim. Daí é evidente que tem violação à Constituição, porque não tem como a alíquota telecom ser tão mais alta assim. Então, vamos pensar na pior das hipóteses. A gente vai ter um cenário equilibrado aqui em Santa Catarina, porque está julgando a legislação de Santa Catarina. Como vai repercutir nas outras, não sabemos. Possivelmente, ou alguns outros casos vão ter que ser julgados também, né? Principalmente pensando em legislações muito diferentes da legislação aqui de Santa Catarina. Nem todos os estados trazem essa tabela diferenciada de alíquotas, né? No caso da energia elétrica. Mas está esperando que pelo menos as premissas de julgamento sejam estabelecidas aqui no caso pelo STF e que sirva, né, de parâmetro para todos os outros julgamentos em curso, tá? Letícia, vale a pena ajuizar essa ação? Vale a pena ajuizar tanto a da TUST e da TUGE, como eu mencionei, como essa da seletividade. Muitas vezes essa da seletividade até vai dar uma economia maior ainda para o cliente, tá? Então vale a pena ajuizar as duas ações, ok? Quando ajuizar, tá? O quanto antes melhor. Por quê? Vamos pegar ali o caso da tese do século, né, em que o Supremo, ele quando ele concluiu o julgamento, ficou toda aquela discussão de a partir de quando que o julgamento seria válido, né? Então, quando o Supremo julgou lá em 2017 que o ICMS não poderia compor a base de cálculo do PIS/COFINS, muitos processos foram ajuizados depois daquela data. Mas o STF depois falou: não, que vale para você pegar os teus últimos 5 anos é quem ajuizou até 2017, né? Dali para frente, não, só dali para frente não vale mais, não consegue pegar mais os 5 anos. Então, aqui pode ser que também tenha essa limitação. Então, quanto antes ajuizar, melhor, tá? Até que seja definido o caso, até que seja julgado efetivamente, é possível ajuizar.
no caso da tese do século, ainda foi possível ajuizar depois, só que com um efeito aí mais neutro, né, para quem ajuizou depois. Mas o quanto antes a gente ajuizar, mais segurança para o cliente. Vamos pensar, melhora esse, melhora o tipo de investimento para o cliente, tá bom? Então, por isso que eu falo para vocês. Tem um potencial cliente, não deu certo qualquer outro, qualquer outra coisa que você ofertou, oferta, pelo menos isso daqui, tá? Oferta também, essa possibilidade de redução da tarifa de energia elétrica e de telecom. De energia elétrica nós temos essas duas oportunidades e telecom temos essa oportunidade da essencialidade. Tá bom, gente? Entendido? Entendido? É, o Francisco colocou ali o placar certinho, 3-2 na energia elétrica, né, três ministros favoráveis contra dois desfavoráveis na energia elétrica e telecom, 5 ministros favoráveis ao telecom, tá bom? Então, o que que aconteceu? O julgamento está correndo essa semana. Se não tiver mais nenhum pedido de suspensão, né, nenhum dos ministros pedir a suspensão do julgamento, ele deve ser concluído na sexta-feira dessa semana, tá? Sexta-feira é que dia, gente? Vamos ver aqui no calendário, dia 19. Então, a gente vai acompanhar, possivelmente, vamos torcer. Então, assim, quem tiver ainda essa semana, que tiver clientes para ajuizar, corra para ajuizar essa ação, tá? Para priorizar isso daí. E aí, vamos ver se depois. Ah, Letícia, mas julgou, foi favorável, o que que vai acontecer? Vamos ver o que que eles vão julgar. Porque pode ser que ainda você possa ajuizar depois, né? Pode ser que eles já definam aí que só vai valer para quem ajuizou a ação até ali. Aí a gente tem que aguardar o que que o STF vai julgar, tá bom? Para ver se vai ser possível ajuizar a ação depois ou não, né? Então aí a gente vai ter que ver o que que o STF vai julgar. Mas o ideal é. É, enquanto não conclui o julgamento, se vocês tiverem ainda ação pendente, clientes que vocês já estão prospectando e tem que dar uma acelerada aí para finalizar o contrato, acelera essa semana, tá, gente? Acelera, faz aí uma força-tarefa para ajuizar as ações essa semana, ok? Beleza? É, não sei se vai finalizar. O Francisco está perguntando: será que vai ser julgado essa semana ou algum ministro vai pedir vista? Pode ser que algum ministro peça vista, principalmente de forma estratégica, tá, Francisco? Se for ver como está sendo julgado em plenário virtual, pode ser pela pressão, né? Vamos pensar pela pressão política, pela pressão dos estados, porque qualquer caso, né, que seja favorável ao contribuinte é muito ruim para os estados que têm que desembolsar, os estados já estão falidos, e aí vão ter que desembolsar mais grandes quantias. Se a depender de como estiver sendo aí o julgamento, se ó, a gente já tem vários votos a favor do contribuinte, pode ser que de forma estratégica para adiar aí um novo rombo nos cofres dos estados, seja pedido vista e o julgamento seja suspenso de novo. Eu não descarto essa possibilidade, tá bom? Principalmente, estamos ainda vivendo pandemia. Os estados estão profundamente endividados, assim como a União Federal também está, mas os estados ainda, Rio de Janeiro, por exemplo, é um estado que está muito ruim a situação. Então, né, até aqui Santa Catarina também, né, os estados de uma forma geral estão muito ruins do ponto de vista financeiro, né, de arrecadação. É, e nem só de nem tanto de arrecadação, mas de gasto mesmo, né? Então, qualquer coisa que venha aumentar ainda esses gastos é bem complicado. Então, pode ser que haja assim um pedido estratégico de vista só para. O Francisco está falando que vai até dia 22. É, pode ser que vá até segunda, né? Normalmente é de. Não sei se. Acho que são 10 dias, está certo, Francisco. Eu falei, eu considerei 7, mas acho que são 10 dias, está certo. Sim, julgamento plenário virtual são 10 dias. Daí acaba dia 22. É, daí dá 10 dias certinho. Beleza, gente? Mais alguma. Ah, o que que a Raquel perguntou, né? Tem alguns tribunais que estão aguardando a definição. Não tem muito o que fazer, né, gente? Tem como os casos estão tanto da TUSH e da TUGE tá lá, repetitivo do STJ, como da seletividade tá em recurso, tá em repercussão geral no STF. Os estados, no caso da TUSH e da TUGE, suspendem mesmo. Muitos, no caso da seletividade, também nem chegam a julgar, mas não tem muito o que fazer.
O importante é você ajuizar a ação, porque daí já está garantido ali o direito, né? Seja o que for definido, pelo menos o contribuinte já garantiu o direito dele de discutir esse tema, né? E aí aguardar a definição dos tribunais. É o que eu digo, encarem como um investimento, tá? Encarem isso como um investimento e levem isso como uma oportunidade de investimento para os seus clientes também, com um investimento com risco muito baixo, né? Um investimento muito baixo, tá bom? Um risco muito baixo. Pessoal, olha só, então estamos finalizando, tá? Quem gostou, dá um print na live, compartilha, deixa outras pessoas saberem também dessas oportunidades. Eu acho que quanto pensem, né, qual que é o nosso, como tributaristas aí, qual que é o nosso propósito maior? Promover o desenvolvimento econômico do país, né? Então a gente não pode olhar só para o nosso umbigo, a gente tem que olhar em relação a levar temáticas para que quanto mais contribuintes possam ter direito de exigir, né, possa assim ter nem direito, ter consciência dos seus direitos que podem ser exigidos, mas eles levem essas oportunidades para os tributaristas poderem fazer os devidos, né, garantir os seus direitos aí. Então, só assim que a gente realmente vai, no final das contas, promover o desenvolvimento econômico do país, né, por meio de uma tributação mais justa, mais igualitária e o contribuinte pagando o que de fato ele precisa pagar, não nada mais, né, nada menos e nada a mais, ok? Então, compartilhem, façam o print, ó, vou fazer. Só para não ficar aquelas caretas assim. Pegaram aí? Façam o print, compartilhem, me marquem, tá? Ou marquem o perfil do BPT Educação, marquem o meu perfil, Tributarista do Futuro, para eu saber que vocês estavam aqui comigo, que vocês gostaram. E principalmente, agora eu aprendi essa hashtag, eu vou usar sempre. Aprendeu, aplica, né? Aprendeu, aplica, ok? Então, não são teses difíceis de vocês fazerem. Quem não é advogado, vai ter o seu parceiro advogado, entre em contato. Eu sempre falo, gente, não precisa ser advogado para ser tributarista, mas todo tributarista tem que ter um advogado parceiro, tá bom? Porque tem coisas que que a gente ainda depende do Poder Judiciário. Então, tenha o seu advogado tributarista e parceiro para vocês entrarem numa empreitada comum. De repente ele não sabe ainda da oportunidade, você leva, você desenvolve, você leva o cliente, vocês fazem uma parceria aí, dividem, rateiam os honorários, tá? Alguém até perguntou de honorários, como eu falei, é possível cobrar honorários de entrada? É possível, tá, gente? Acho que não custa nada vocês ofertarem isso. Cada vez mais as empresas estão mais assim, como tem temas que são mais comentados. Muitas vezes tem muita oferta. Se você está prospectando uma empresa que já teve oferta de outros tributaristas para a mesma tese, saiba que ela vai barganhar. Então, eu falo, a gente já coloca num pacotão aqui, não cobra, né, os honorários iniciais, cobra um percentual um pouquinho maior lá no fim, daí 15%, 20%, tá? Eu não costumo cobrar percentual acima de 20% na esfera judicial, tá, gente? Com raríssimas exceções, mas eu não costumo cobrar mais que 20%. Então, vai ali de 15% a 20% de honorários de êxito. Se eu cobro um honorário inicial, eu cobro quando? Quando eu preciso confeccionar a inicial, né? Uma inicial que eu não tenho dentro do meu portfólio. Aí eu abato esses honorários iniciais do êxito. Tá? E se não tiver êxito, pelo menos eu já fui remunerada pelo meu trabalho inicial, tá? Então não devolvo também, mas eu abato do meu êxito, é assim que eu costumo fazer, ok? Para quem perguntou aí a questão da precificação, beleza? Então é isso, gente, ó, essa semana é uma semana que especialmente e tá. Temos aí atividades todos os dias, seja no perfil do BPT Educação, seja no perfil Tributarista do Futuro. Aqui no Instagram, no YouTube nós temos um único canal, né, que tanto para o Tributarista do Futuro como para o BPT Educação. Então, todos os dias vocês vão me ver aqui. Nosso próximo encontro é amanhã, terça-feira, às 20h13, tá? Às 20 horas e 13 minutos, eu vou dar uma aula especial aberta da nossa comunidade. Então, cada 15 dias a gente dá uma aula na comunidade Tributarista do Futuro. Amanhã vai ter uma dessas aulas, e em especial vai estar uma aula aberta para todo mundo, mesmo que não seja da comunidade, queira participar. Inclusive, todas essas lives de atualidades, essas lives também são especiais para a comunidade Tributarista do Futuro, tá? Ficam lá, são salvas e ficam lá para os alunos poderem assistir na sua plataforma, mas as aulas de terça, que são quinzenais, também
Elas são transmitidas, depois elas não ficam abertas, tá? A aula de segunda ainda fica aberta, mas a aula de terça não fica. Ela sai do ar depois, só vai lá para dentro da comunidade. Então, quem não for da comunidade e quiser assistir amanhã, vamos falar sobre três serviços para vocês explorarem aí no nicho do agronegócio, tá? Ih, gente, a cachorrada começou a latir agora. Para vocês explorarem no nicho do agronegócio. Então, vou ser eu, a Amanda, que é advogada associada aqui do escritório, e a doutora Tuane também, que é a nossa parceira, professora do BPT Educação. Vamos falar sobre esse tema com vocês, tá? O setor do agro está super em ascensão. Sempre foi, né, gente? Sempre foi, está cada vez mais. Então, a gente vai falar sobre isso, até porque no final de semana teremos uma imersão. Uma imersão aí vão ser 16 horas focado em serviços tributários para o agronegócio. Então, quem quiser fazer parte, quem é aluno já meu do Formação Tributarista do Futuro, já vai receber essa imersão como bônus. Mas a gente está abrindo poucas vagas para quem não é aluno e quiser participar dessa imersão. Tá? Então, amanhã você, quem não me conhece, não sabe da minha didática, da Tuane e da Amanda, vai na aula amanhã. A gente vai depois abrir a oportunidade para vocês serem os nossos alunos da imersão. Então, já fica a dica aqui para vocês, tá bom? Então, amanhã o nosso encontro. E, por fim, essa semana a gente está fazendo a nossa Black Friday antecipada no MBPT Educação. E qual que vai ser o produto que a gente vai colocar em Black Friday? Justamente a nossa comunidade tributarista do futuro. Por isso que a gente está também com essas ações da comunidade, para que vocês conheçam, para quem ainda não faz parte da comunidade, vir participar com uma condição super boa, vai ser uma condição baita promocional aí. Por quê? Porque a gente está comemorando 2 anos da nossa comunidade tributarista do futuro. Para quem não conhece, a comunidade, ela é um. Tem aluno que chama de Netflix tributário. Então, tem muitas aulas, tem muitos mini cursos dentro da comunidade sobre prática tributária. Então, além da questão, além dessa aula aberta que eu faço de atualidades, eu faço uma aula fechada com várias, todas as atualidades da semana, eu repasso lá com os alunos da comunidade. Hoje nós temos 148 aulas gravadas, são mais de 100 materiais já compartilhados entre planilhas, modelos de petição, modelos de parecer, enfim, várias coisas que os membros pedem, a gente, sempre que tem disponível, a gente compartilha lá com vocês. Eu, junto com mais 3 professores, estamos sempre auxiliando vocês lá nas dúvidas de dia a dia, dúvida com cliente, dúvida de prospecção. Tem muita aula sobre prospecção também, prospecção, processo comercial, aula de gestão. Então, é um ambiente para o tributarista estar ali interagindo com outros tributaristas, porque somos mais de 100 tributaristas lá dentro da comunidade. Então, para você encontrar o seu parceiro, de repente você é advogado tributarista e quer um parceiro que tenha mais essa pegada do cálculo, né? Essa prática de cálculo, mais um conhecimento mais da parte da contabilidade, então você vai encontrar seu parceiro lá. Ou se você é um tributarista não advogado, que é o seu parceiro advogado, você vai encontrar na comunidade. Então fica aí a dica. A gente deixou um link na bio do Instagram do BPT Educação com o linkzinho do grupo de WhatsApp, onde a gente vai jogar a oferta na quinta-feira. Então estejam lá dentro do grupo, a partir de amanhã a gente vai começar a tirar as dúvidas de vocês lá dentro do grupo. E quem está vendo a gente aqui pelo YouTube, tem aqui na descrição do vídeo, também tem o link para vocês acessarem esse grupo VIP, tá bom? Não deixem de participar, a gente não vai fazer mais nenhuma condição assim, nem sei quando, tá? Esse ano com certeza não sabemos se teremos nova condição assim no ano que vem. Então é a última oportunidade de 2021 para vocês de fato adquirirem muita prática, muita segurança e serem profissionais tributaristas ainda melhores, tá bom, gente? Então, excelente finzinho de feriado aí para vocês. Amanhã, às 20 horas e 13 minutos, temos o nosso encontro aqui. Deixe já anotado, ativem o alarme, as notificações para vocês não perderem. Quem ainda não é inscrito no canal do YouTube, por favor, se inscreva. A aula só vai acontecer no YouTube, não vai acontecer no Instagram, tá? Então, fica a dica aí, já vão lá, corram se inscrever no canal do YouTube, só procurar Tributarista do Futuro, vocês já vão achar lá o canal do IBPT Educação, tá bom? Excelente noite para vocês, não esqueçam de compartilhar o print dessa aula, me marcar, marcar o IBPT Educação que a gente vai recompartilhar lá com vocês, tá bom, gente? Tchau, tchau, até a próxima.